Salve, salve, galerinha, tudo bem com vocês? Eu estou aqui com mais um vídeo. E hoje eu ouvi um barulho muito estranho. Aí eu vim gravar porque eu achei muito estranho. Porque eu ouvi o barulho da nossa galinha gritando, mas ela estava muito perto e o barulho estava muito longe. Então fui investigar. Eu tentei fazer um vídeo, só que o celular não estava pegando. Aí agora eu fiz uns negócios, aí agora tá certo. Eu só tenho 10 minutos de vídeo, então eu tô indo explorar. Oi, Piotr. Oi. O que você tá fazendo? Eu vou explorar, que eu ouvi a galinha gritando. Só que ela tava perto e o barulho foi bem longe. Você ouviu? Ouvi. Então vamos embora. Aí a gente vai explorar lá. É lá ou é lá, cara? Achei que fosse lá, que tem mais espaço pra lá. Que é do lado da nossa casa. Tá tudo bem? É na rua. Silêncio. Vai lá e grava. Vou olhar aqui na rua. Tá. Tchau, gente. Eu tô pedindo pra Bia fazer silêncio, porque aqui. Não tem ninguém, não. Tá, porque aqui é a casa dos demoniados. Aí a gente tá indo ver tudo. Aí eu tô procurando qualquer coisa. Só que tem que ser assim, bem detalhado. Ai, gente. Aí a gente tá procurando qualquer coisa. A gente tá procurando qualquer coisa. Gente, qualquer coisa. Tipo, do nada, ele vem aqui e me fala que a galinha tava, tipo, Gritando. tipo isso. Aqui ela fica. Aqui, ó. Ela já coloca ovos, mas ela tá aqui, né? Gente, eu fiquei em choque agora. Eita, tô em choque, sério. Agora que eu fiquei em choque mesmo. Vem, Pedro. Não tem nenhuma mais pista. Do nada, eu acho ele falando com vocês. E eu venho falar com ele também. A gente disfarçou, porque ali é a casa, porque ali embaixo A casa do Elza. é a casa do demônio. Porque ele é o demônio em pessoa. Ele é o Lúcifer, gente. Ele xinga. Aí, gente, a gente disfarçou pra ela não, assim, desconfiar que a gente tá falando deles. A gente disfarçou. Por isso eu falei aquilo, que a gente tem que procurar as coisas bem detalhado. Ah, aqui tem outro lugar, mas não. Eu não fico ali. Ó, aqui tem mais coisas, é só entulho. Ali tem uns negócios. Mas eu não sei o que pode ser. Ah, Não. gente, eu esqueci de falar. Ela vem pra cá às vezes. Eu esqueci de... Gente, Ela vem pra me cá, grava, tá? Bia, me grava. Eu esqueci de mostrar a bolsa Gucci que eu dei de presente pra Bia, de 3.000 reais. Gente, é mentira, não foi 3.000 reais. Quer ver eu recomeçar? Para e apertar o meu braço. Só fala. E o cinto. Ele tá vindo? A gente não mexemos nada. A galinha tá lá mesmo. Eu não sei o que foi. Aí, Ela tá aqui, ó. Deixa eu ver se ela saiu. gente, Ela adora esse lugar, gente. Ela passa, tipo, o dia todo aqui. Aqui é o negócio dela. O pai que fez. eu esqueci de mostrar a bolsa da Bia de 3.000 e o meu cinto. Bia, peraí, me grava. E o meu cinto. O que ele comprou hoje?
Te amo. Não vamos ao quarto. Eu acho que não. Vambora, Pietro. É estranho. Dá uma ligada pra mim, por favor. Tá. Primeiro mostrar o cinto O dele. que foi? Eu não tô achando meu celular. E aí, tá chamando? Essa bolsa deve é estar silencioso. linda. Só que eu não sou muito de usar bolsa, entendeu? Aí, tipo, Ah, aqui. poderia ter comprado uma mochila. Como é que você foi parar aqui? Às vezes a gente bota um lugar pra não esquecer e esquece mesmo, né? Se vocês virem no canal, Tá bloqueado por excesso de tentativa. a gente vai postar mais vídeos hoje, tá? A gente vai postar brincadeiras, Foi mas aí? ainda tem que ver com o Pietro. Pode ser. Aqui. Olha esse cinto. Que lindo. Sempre quando eu saio em turnê, Eu esqueci a marca daqui, mas é um cinto muito bonito. Agora a minha bolsa da Gucci. Olha essa bolsa. Mostra meu cinto. Ah, aqui. Bia, tira a lanterna. Tira a lanterna. Ia. Eu não te amo. Quanto mais o tempo passa, mais difícil fica. E eu preciso de um tempo e sozinha, longe de tudo. você não quer ser da sua vida. Tô dificultando as coisas. Pra mim e pra Vai você. tomar banhozinho, vai. É ao contrário, mulher. O amor precisa ser difícil, dolorido pra ser de verdade. Mostrou meu cinto? Pode Mostrei, ser né? fácil. Comigo é fácil. Porque você acha que ele tava na minha cabeça. Pensa nisso. E agora, que tal a gente fazer uma brincadeira no próximo vídeo? Se vocês querem isso, bata a meta de likes. Tipo, 200.000 likes. Então, é isso. Tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu like e se inscreva no canal. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E tchau, eu assisto o próximo vídeo. Cabelo Tchau. cortado. Agora eu preciso ficar sozinha. Esse vídeo.